mas online FC Hunter, justo rapidamente aqui, né? Quando eu tinha peito. Agora não tenho mais. Tô é gordo. Vamos lá, rapidamente aqui, hein? Rapidamente, é interessante o que eu vou falar, tá? Isso daqui é uma formação básica, muitos links importantes aí embaixo, tá? Esse vídeo eu não vou botar link nenhum, é só para me falar. Não, vou botar o link da OpenSea, né? É, da OpenSea. Ok, é mais para me falar com vocês aqui. Galera, é o seguinte: quem fez, né, aqui essa green da M-Swap com o Chicoroco, tá aí, ó. Chicoroco ele tá começando. For Price 0,35, ninguém comprou, tudo bem. Quase 4.000K itens e quase 4.000K ORN, quer dizer, deram um para cada um. Tá dividido. O mercado não tem baleia aqui no caso, tá? O certificate. Bom, ainda não arrumaram o fundo aqui, né? Ainda não arrumaram nada, mas deram para a gente o drop. As pessoas não botaram precinho. Fiquem de olho. Se alguém colocar um precinho aí e der por mão de alface, né? Der para você pegar, você pega lá aí, ó. Ok? Porque isso daqui vai ser uma coisa importante, com certeza. Tá bom? Se tiver agora, 5 Ethereum. Se tiver alguém com mão de alface aqui, fique só de olho. Se tiver alguém com mão de alface, pegue, bote no seu bolso. E deixa rolar isso daí, tá? Olha, eu não vou botar esse link no primeiro comentário. A primeira que eu peguei do link de Collor aqui, o homem tá fazendo comigo. E mais uma que eu peguei dele aqui, olha. Acho muito firme essa NFT do Tyler Herbert. Isso daqui eu acho que vai dar bom. Ele tem uma criatividade boa, né? Sobre as NFT que ele tá postando aqui nascentes, tá? Chicoroco. Eu vou fazer esse vídeo bem rápido, né? Foi mais sobre o Chicoroco. Shopping novo. Todo mundo já tá sabendo que eu fiz o vídeo, tá? Tem um shopping novo aqui. Aqui você pega a cápsula de 25 do Chicoroco e aqui você paga o box dos acessórios de 150. É que vocês não estão fazendo meu referral. Já era para ter alguma coisa aí, cara. Vocês são demais e faz o meu referral, pô. Vou botar o referral aí embaixo. Aí que acontece? O lote box aqui, você vai ter esses itens especiais aí, essas roupinhas e tudo mais. Inclusive, eu não comprei a caixa de som, ó. Fazer o quê? Me esqueci. Então, para você poder fazer cair lá, né, aquela NFT, você tinha que ter feito a green daquele dia lá sobre aquilo. Lembro vocês, tem que preencher tudo isso aqui. Se não tiver o wallet aqui, não vai cair, cara. Não vai cair. Tem que botar o wallet. Senão você vai perder esses drops assim que já vão começar a cair na OpenSea. Vocês viram o preço. Então, faça isso daqui tudinho. Tudo isso aqui, tá? E nunca se esqueço, né, de vir aqui, ó. E passar aqui, copiar o link de referral de vocês. Toda mensagem sobre o Chicoroco, já passa o link de referral, já começa a ganhar o gold. Já vai dar para comprar cápsula e vai dar para comprar roupinha do Chicoroco. Mano, Chicoroco. O pessoal fica, ah, porque não sei o que. No início, né, era uma porcaria, não sei o que. Mano, o negócio está mudando, o negócio está mudando no Chicoroco. Eles estão com muitos parceiros, olha, 69, não é manter 100K, mano. Comecei aí com 3 mil. Tinha 3 mil, a gente ficava perguntando, será que isso vai para frente? Está aqui, olha. Olha, isso daqui já vai ter que fazer, já é outra missão, ó. Já vou fazer essa missão aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui. Tem que ficar ah, não, só o link, né? Tem que ficar de olho sobre as missões que tem no Twitter, no Telegram deles, no Instagram, tem muita missão, tá vendo? Olha, até que ver isso daqui, ó. Dê uma escaneada e veja o que é, tá? Todo caso, sempre que eu faço aqui o Chico, como é uma coisa boa, dou uma olhada já, retuito, faço um corte tweet, tá? É importante, vão ver que você está se movimentando. Como eu mexo com NFT, né? As pessoas estão vendo o retweet do Chicoroco, eles vão ver. Então vai aumentar o projeto, esse projeto. Quanto mais no bolso você tiver, show de bola. Lá na frente a gente vai ver no que vai dar, né? Eu acho que vai dar bom isso daí, cara, tá bom? Até o próximo vídeo. Só esse comunicado do Chicoroco. Nem sei se eu faço aqui uma thumb. E vou almoçar, que eu tô aí com fome. Vai comer, mãe? Aqui, ó, só uma despeio. Tá na DSP ela, mano.
Fui!